Olá pessoal, tudo bem? Vocês que seguem o nosso canal no YouTube, nossas dicas, macete, sugestões, opiniões. Galera, muito obrigado por curtir nosso canal no YouTube. Nós prometemos aí bastante novidade para vocês. Se inscreva lá no nosso canal, tem bastante novidade, bastante vídeo legal lá, pessoal. Tem o vídeo do novo Polo na versão GTS, 150 cavalos, com o som da Beats lá. Tem um vídeo legal também do Passat R-Line com teto fotovoltaico, aquele teto que produz energia solar com captação da energia do sol e reutiliza dentro do carro para circular o ar-condicionado, deixar o carro aquecido ali. O pessoal até me pergunta lá nos comentários: é adaptado esse teto? Não é não. Pessoal, se inscreva lá, não vou descrever o vídeo, que tal, senão vai ficar chato. Vai lá no nosso canal, assista o vídeo do Passat R-Line com teto fotovoltaico. Pessoal, nós queremos falar hoje uma novidade para vocês. Chegou também mais uma dor de cabeça, está aqui, ó. Lembra daquelas membranas do Cruze? Que era a tampa de válvula do Cruze, tinha aquela membrana, furava, dava um consumo, marcha lenta e irregular. A Fiat fez o favor de voltar também nos motores do motor 1.0 e 1.3, aquele motor tampa de válvula plástica. Vocês vão ver ali, você tem aquele motor 1.0 e 1.3, 3 cilindros, aquele motorzinho da Fiat tampa plástica, ele tem uma membrana, fura, dá uma dor de cabeça tremenda, consumo excessivo, perca de potência, consumo de óleo, e ninguém descobre o defeito desse carro. Está aqui, a membrana voltou novamente nos motores 1.0, tá esse motorzinho está na linha Fiat, está naquele Uno, um Mobi, aqueles motores 3 cilindros que a Fiat lançou nesses carros. Eu acho que até na versão do Argo também tem esse motor 3 cilindros ali. Tem essa tampa de válvula com essa membrana fura, pessoal. Vem comigo no vídeo, eu quero mostrar para vocês em detalhe o que acontece com esse carro quando fura essa membrana. Mais uma vez, voltou a membrana para a dor de cabeça para o reparador, para o proprietário e ficar sem solução. Mas nós temos a solução, já adianto para vocês. Descobrimos o defeito, mostramos e também adianto para vocês. A Sabó tem esse kit com a membrana, pessoal. Lançamento Sabó também tem no Mercado Livre. Se alguém tiver interesse em comprar esse kit da membrana, está lá no Mercado Livre. Vou deixar o link na descrição, você pode acessar o link lá e comprar esse kit. Mas já adianto para você, vem comigo, quero mostrar em detalhes o que estava acontecendo nesse Uno. A dor de cabeça que deu, nós solucionamos o defeito, mostramos, é muito fácil o reparo. Procure o seu profissional, ele vai identificar e vai trocar essa membrana, vai acabar de vez, consumo excessivo, consumo de óleo, aquele fumaceiro que está lá atrás do carro, ele puxa o óleo pela tampa de válvula. Pessoal, não vamos descrever, inúmeros fatores que interferem no funcionamento desse carro, mas eu quero mostrar em detalhes para vocês nesse vídeo. Vem comigo, eu mostro para vocês. Vem comigo. Bem, pessoal, olha só, vamos dar partida no carro, olha só o fumaceiro, olha aí. Ele está com a membrana furada, por isso que ele puxa o óleo da tampa de válvula ali e forma esse fumaceiro aí que estamos falando, questão da membrana. Mas eu quero mostrar outros detalhes para vocês. Vem comigo, eu vou mostrar a membrana furada. Bem, pessoal, vamos lá ver. Eu quero mostrar aqui de perto para vocês o que acontece com esse motorzinho aqui. Eu não quero mostrar em detalhes, é um carro de frota, mas está aqui. Tá vendo essa tampa de válvula aqui, ó? Tampa de válvula tem essa tampinha aqui, ela sai, tá? Ela sai, não é difícil tirar não, não é tão difícil, você remove ela. E essa membrana está lá dentro, tá vendo a membraninha aqui, ó? Quero mostrar para vocês a membrana aqui, ó. Tá lá dentro, ó. Tá vendo? A membrana furou, rasgou. Esse biquinho da membrana aqui, ó, essa pontinha aqui, é ela que tampa para o óleo não vazar, tá? Ó, tá vendo essa tampinha aqui, ó? Ela succiona, pressiona e não deixa puxar o óleo. Mas furou lá dentro, você vai vir na tampa de válvula aqui, ó, tirar com ele em funcionamento como se fosse o Cruze, né? Vai estar succionando aqui, não vai sair. Pode ir direto nessa tampa de válvula aqui. A membrana, pessoal, não precisa desmontar a tampa, tá? Ela tem umas travinhas aqui, ó. Você vai arrancar a travinha e vai substituir, mas substitui também a junta aqui para ficar um trabalho melhor. Sabó tem lançamento aí, ó. Vou fazer um merchan para Sabó aí, ó. 75, tá vendo o código aqui, ó? 75659. A Sabó tem um kit completo aí, já é lançamento, com a junta da tampa de válvula, tá? E a nossa velha e conhecida membrana, mais uma vez, voltou aí nos motores da Fiat, motor 1.0 e 1.3. Esse caso aqui é um 3 cilindros, vocês estão vendo aqui, ó. Mas já deu uma dor de cabeça danada, um fumaceiro nesse carro aqui, pessoal, para descobrir. Mas fizemos um bom diagnóstico e viemos direto aqui, descobrimos que ele estava succionando por essa membrana. Se você tem esses motorzinhos, tá dando dor de cabeça, consumo, perda de potência, ou fumaçando, consumindo óleo, pessoal, baixando óleo, ele succiona o óleo pela tampa de válvula aqui, porque a membrana fura. Então o vácuo aqui, ó, que sai que suga por esse respiro aqui, ele suga o óleo aqui de dentro, puxa o óleo lá para admissão, aí carboniza o catalisador,
joga óleo para tudo quanto é lugar, pessoal, uma dor de cabeça. Mas fica mais essa dica no nosso canal aí, canal Odyssey, sempre com novidade. Prometo para vocês, 2020 aí bastante novidade. Vamos falar das novas tecnologias do mundo automobilístico, vvamos falar também da nova T-Cross, vamos falar do sistema da T-Cross, que ela até breca sozinha lá, o post-collision lá, ela dá umas frenagens lá. Eu quero mostrar no vídeo as novidades que tem na T-Cross, alguns lançamentos de 2020 que está chegando para o mundo, o mercado automobilístico. Aí se inscreva no nosso canal. Eu quero agradecer imensamente a vocês que têm se inscrito, têm dado o seu like, suportado nós, seu joinha. Um abraço a todos, até o próximo vídeo. Valeu!